31% dispute this guy. Oh my god, dude. It's 100% dispute this guy lost. It's a dispute. For this, I probably upload this video. Let's go. Hey, baby. Come on, let's do it. Ah, filha da puta. Filho da puta. Agora o chato é certo dele. Comeu estas balas. Last
Ai, pescar. Let's go. I need this win. Cara, teve o tempo todo aqui e não fui ver o post-off. Esta classe do caralho parece uma tartaruga. Deixa eu usar sniper aqui, cara. I ended the game, guys lost, the guy have 31% dispute, but I'm recording, I have proofs, and the guy, it's a newbie.